cidade onde o Brasil começou, 1535. Senhor presidente, eu quero aqui render minhas homenagens aos professores, às professoras, aos educadores, de um modo geral, pelo dia hoje do professor. E dizer, presidente, que o Brasil precisa olhar com carinho real, verdadeiro, a educação. O Brasil precisa olhar e ler e ouvir e conhecer os projetos, por exemplo, do senador Cristóvão Buarque, pernambucano, para a melhoria da educação. O país não pode continuar com esses índices de avaliação na educação, porque um país que não tem uma boa escola não terá futuro. Então, minhas homenagens a essas heroínas e heróis da educação. Muito obrigado.